também. Olá, pessoal, tudo bem? O que nós vamos fazer? Cadê a Isabela? Escreve aí nos comentários onde você acha que ela está. Tudo bem com vocês? Então, hoje a gente está aqui para fazer um desafio super, mega, power legal, divertido, que é o desafio do look da LOL. Amanda, divertido só se for pra você, porque pra mim, pessoal, pense aí, eu vou ter que fazer um look em 30 segundos para essas LOLs. Eu não entendo nada de roupa, eu não faço nada de roupa, imagina isso. E vai ser em 30 segundos, né? Aí já complicou. Mas chega de blá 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 e vamos pro vídeo. Então, se vocês querem ver, não saiam daí. Vem com a gente! Vem com a gente! Então, pai, escolhe qual LOL você vai querer. Eu vou ficar com essas duas aqui. E eu vou ficar com essas duas. Gente, a mamãe vai pôr o cronômetro ali. Gente, desculpa se não apitar, mas é porque de certo esse cronômetro não apita, né? Mas tudo bem. Eu vou começar com essa LOL. Eu vou começar com essa aqui. Já vou tira aqui, porque você pode usar também. Mãe, deixa Eu só a vou pôr as gente... massas aqui. Ah, vou deixar só essa aqui. Papai não sabe nem tirar a massa do pote. Tá vendo a minha habilidade aí, né, pessoal? Ó, tá melhorando. No 3, gente. Pega aí. Qual que é a duas? São essas duas? Oh. Aí. Tá, pronto. Nós vamos fazer uma de cada vez, né? Qual é a sua que você vai começar primeiro? Essa. Só não põe cabelo nela, tá? Porque senão a massinha vai ficar cheia de glitter. Oh. Faz só a roupa, o sapato e a calça. Então, Vamos lá, A roupa, então. o sapato? E a calça, o short. Meu 1, 2, 3 Deus. e valendo! Valendo! Uhul! Ai, a cabeça saiu. Um vestido, gente, isso aqui. Vestido de festa. Quero ver. Quero ver o meu Mãe, quantos vestido de segundos aí? festa. Uhul! Quantos segundos, mami? Acabou! Eu nem fiz! Acabou! O papai fez um vestido de festa. Mostra o modelito da sua LOL, amor. Olha só, pessoal, que lindo. Ela está preparada, pronta para uma festa, ó. Um vestidão. Show de bola. Tá parecendo uma coberta. Não deu tempo de fazer os detalhes. E o seu look, Amanda? Cadê o seu, Amanda? Cadê o seu look, Amanda? Ih, Oh. a Amanda tá um desastre. Vou deixar Ué, aqui, Amanda, ó. o que aconteceu com o seu look? Coitadinha dessa LOL, vai ficar pelada Eu hoje. já estou pronto para a próxima. Coloca a sua LOL sentadinha aí, que ela tá sem look. Coitada, gente, fechem os olhos. 30 segundos é muito rápido. Pessoal, coloca aí. Se você tá torcendo para Amanda, hashtag Amanda. E se for para o papaizão, hashtag papai. Mãe, eu posso pegar as cores do papai? Pode? 1, 2, 3 e valendo! Uhul! Eu vou inovar, hein? Eu vou inovar. Ó, minha roupa tem até detalhe. Ó. É a Pedrita. Pedrita, o que é A isso? Pedrita dos Flintstones. O que é isso? Não é dessa O papai é época. velhinho mesmo, viu? Acabou! Acabou, Amanda. Papai parou. Pode parar. Amanda ficou certinho que a Pedrita tem um probleminha ali da roupa rasgada.
Não, tem que mostrar lá primeiro, depois você vê, ué. Eu acho que eu vou ganhar, pessoal. Opa. Problema. Ok. Pronto, Amanda, mostra a sua. Gente, desculpa porque não tem roupa, mas a minha é uma misa e ela tem uma faixa. Desculpem, a minha Pedrita dos Flintstones. Se você não conhece, acessa aí, ó, na internet. Flintstones, vocês vão ver quem era a Pedrita, ó. Lembra muito. Ficou igualzinha. Ai, ai. E agora, pessoal, quem ganhou? Quem ganhou? Papai que não sabia fazer nada, acho que tá na frente, pra encerrar agora, a mamãe foi lá, pegou mais 2 LOL. Quem está torcendo para o time Amanda? Mas eu tenho mais uma chance. Mas a Amanda poderá ter mais esta chance, ela tem que aproveitá-la. Então vamos lá, é o look da LOL Gêmeas. 1, 2, 3 e valendo! Tá valendo! Fazendo um look multicolorido, pensando no verão. Verão? É, verão. Uhul! Eita, tá parecendo mais quem trabalha no picadeiro do circo. Olha que legal. E tempo esgotado! Uhul! Quem será? Quem será? Quem? Analise aí. Nhen. Eu Mas fiz um multicolorido. E a Amanda até agora não terminou o dela. Vamos ver quem tá de look completo. Eu já terminei. Você fez só a saia. Tá mostrando o Isso não é sutiã da saia. LOL. Isso não é saia. Ah, não? Eu tô fingindo que ela é um bebê. Isso aqui é a fralda dela. Bom, vamos aceitar. Deixa eu só pegar um pingo aqui, ó. Vou pôr o alfinete. Acabaram os 30 segundos, É Amandinha. um alfinete. Vamos ver os looks. E agora, quem ganhou, pessoal? Quem ganhou, Amanda? Quem ganhou? Ei. Nossa senhora, dá uma olhada nos looks aí, hã? Uai. Gente, isso daqui... É um look só de frente. Cadê a parte de trás? isso Não, aqui é- mostra pro Isso pessoal. aqui é conhecido, é um palhaço. Pessoal, ninguém falou que tinha que fazer o look de trás, ou seja, era 30 segundos para montar um look, ok? Agora vamos ao veredito. Gente, aqui a minha LOL, ela tem uma fraldinha, porque ela é um bebê. Eu nunca vi bebê usando sutiã. Como vocês podem ver, a qualidade ficou muito boa do meu segundo modelito, que é a Pedrita. Vocês podem entrar lá e ver do que se trata. O meu primeiro modelito ficou show. É um vestido toalha de festa, moderníssimo. É um papel toalha? Não, é um vestido toalha. Entendeu? E o terceiro, sem comentários, multicolorido, pensando no verão. Não tá parecendo que tá pensando no bebê. Não? Tá parecendo que tá pensando no circo. Tá bom. E os meus foram esse aqui, que é uma Miss. Uma Miss pelada. Uma Miss. A outra é... Aí essa aqui, ó, saiu correndo, ela não aceitou a roupa, entendeu? O modelinho tava muito feio, ela falou... Viu? O papai não sabe nem segurar uma mão. Que é isso? Agora, além de estar sem roupa, tá sem cabeça essa LOL. Gente, a Essa última... costureira tá uma loucura. E a última foi a... Vou dar um nome. Mulher Fraldona! Nossa! A Super Fralda! Eu ganhei. Hashtag time Amandinha! Hashtag papaizão. Peraí, quem é que tá ali? Olha quem apareceu!
Isabela! A Isabela hoje tá cansadinha, pessoal, então ela não quis gravar nesse momento. Eu fui convocado para essa linda tarefa. Com toda a minha habilidade, com todo o meu conhecimento e experiência. Como ela ainda é pequenininha, às vezes ela fica cansada, né, gente? Mas não tem problema. Então, se vocês gostaram desse vídeo, então eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não se esqueça de dar o seu like e se inscrever no canal. E aperte o sininho para não perder nenhum vídeo novo. Ei, peraí! Se inscrevam no nosso canal para fazer parte da nossa turminha. Turminha Bela Amanda, Turminha Bela Amanda. Gente, então, um beijinho doce. Doce. Gente, um beijinho super especial pra Amanda Cunita, que desafiou quem estava assistindo o vídeo dela, que é um vídeo como esse, Fizemos, Amanda, fizemos. a fazer um vídeo como esse. E a gente fez, cumprimos o desafio, Amandinha. Um beijo, Amanda Cunita. Gente, corre no canal dela e se inscreva lá. A mamãe vai deixar aqui nos cards. Então, um beijinho doce com gostinho de desafio do Look da LOL.